Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Nathaniel, trazendo mais um vídeo aí. Galera, como vocês estão vendo aí pro título, vou fazer um sorteio aí de cartoon. Então, deixa aí nos comentários um número de 1 a 150. Que segunda-feira, eu acho, não sei. Aí eu faço o sorteio. Então, galera, vou deixar uns cartoon aí pra vocês verem como são os cartoon. Deixa aí qual nome vocês vão querer. E não vale repetir os números, galera. Tem que ser cada um com o número. Senão, quem comentou primeiro vai. Se sair, quem comentou primeiro ganha. Então, galera, é isso. Então, fica aí com as cartoon. Fui.